Olá pessoal, olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana para vocês. Vídeo novo no canal, galera. Antes de começar o vídeo, olha que paisagem maravilhosa. Uma represa, né? As árvores saindo de dentro da água. Estamos bem no meio da Mata Atlântica. E o local que eu vou mostrar hoje para vocês fica aqui, bem no meio da Mata Atlântica, bem na Serra de Santos. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou sobrevoar e mostrar para vocês um campo de golfe situado em São Bernardo do Campo, mais especificamente no Riacho Grande. E olha que lindo, olha só, tudo verdinho, né? Olha que campo bacana. Vou fazer a voltinha, ó. Tem um laguinho ali, várias árvores, um corredor de árvores. Olha só que legal, aqui embaixo outro laguinho. Tem vários laguinhos aqui, vou mostrar para vocês. Mostrar para vocês com detalhes esse lugar, galera. Pessoal, esse lugar ele fica situado, como eu disse, no Riacho Grande, a menos de 30 quilômetros de São Paulo, em uma das cidades que forma o cinturão industrial da Grande São Paulo, no município de São Bernardo do Campo. Para chegar nesse local, você vem pela Anchieta, né? Mais ou menos ali no quilômetro 37, 38, para quem vem de São Paulo. Um pouco antes de chegar no pedágio, e entra ali na Estrada Velha. Então a Estrada Velha sem número, tá vendo? Mais um laguinho ali. E eu vou sobrevoar essa parte todinha para vocês e mostrar como é bonito, realmente bem no meio da Mata Atlântica, muito curioso. Um campo de golfe aqui bem no meio, galera. Vamos passar por aqui, eu quero passar aqui para outro lado, tá vendo? Lá no fundo a gente vê a represa, ó. Dá para ver a represa, mas não tem ninguém, tá vendo? Assim, olha aqui e tal. Não tem ninguém aqui, parece que tem uma... Ah, não, uma árvore ali. Vamos continuar aqui por cima. Vamos ver se tem o tamanho disso daqui. Vamos passar para esse outro lado de cá. Por cima das árvores. Pessoal, este campo, ele possui uma área total aí de 740 mil metros quadrados. E como já disse, ele fica no início da Estrada Velha de Santos. Só por curiosidade, um campo de golfe oficial ocupa 1 milhão de metros quadrados. Olha que interessante. Olha só que bacana, galera. Como eu disse, tem vários laguinhos espalhados, tá vendo? Vamos chegar por aqui, ó. Parece que eu tô vendo uma movimentação aqui embaixo. Tem um carrinho aqui embaixo, ó. Ah, é aqueles carrinhos de golfe, olha que bacana. Vamos atravessar aqui. Olha. Pessoal, eu vou voar alto na parte de cima aqui das árvores, né? Para não atrapalhar o pessoal, porque eles têm que ter concentração, né? Não pode ter barulho. Então eu vou voar um pouco alto aqui e mostrar para vocês aqui de cima mesmo. Ó, um rapaz vindo aqui por baixo. Outros ali, ó, tá vendo? Com o carrinho. Vamos fazer a voltinha. Bom, pessoal... O golfe é um esporte de origem escocesa do século XV. Pode ser praticado tanto por homens como por mulheres. O objetivo principal do jogo consiste em fazer com que a bola seja colocada nos 18 buracos do campo com o menor número possível de tacada, né? E esse aqui é um campo com 18 buracos. Olha que bacana, galera. Realmente é muito grande. Ele tem 6.755 jardas de comprimento. Olha que interessante, galera. Vamos passar por aqui. Olha só, lá embaixo a gente vê mais pessoas, tá vendo? Vamos chegar lá perto? Vamos até lá para ver? Ó, como eu disse, ele tem vários lagos, né? É, com certeza as bolinhas devem cair nesses lagos aí. Eles devem depois ir lá e procurar, né? Porque deve ficar cheio de bolinhas esses lagos. Olha só, vamos atravessar aqui. Como eu tava dizendo, um campo verde, cara. Realmente você vê assim, ó. É, parece um estádio de futebol, né? Muito bem cuidada a grama, muito legal. Ó, olha a paisagem. Lá do outro lado a represa, né? Represa Billings. E aqui, ó. Que é isso? O que eles estão fazendo aqui? Uma movimentação. Vamos ver se ó, tem um pessoal ali na direita também, ó. Lá na direita e aqui. Vamos chegar mais pertinho. Tem um pessoal aqui, ó. O pessoal tá jogando, ó. Olha lá. Ah lá, tem uma pessoa ali que vai jogar agora, lá, tá vendo? Vamos dar um zoom? Eu vou dar um zoom pra ver. Vamos lá, vamos lá, vou tirar uma foto. Olha lá. Foi? Não foi dessa vez. Fingiu que foi. Só tava treinando. Agora vai. Olha lá, olha lá. Rapaz, vocês viram? Olha lá, ó. Meu, que bacana, cara. E a bolinha? Onde será que foi? Meu, onde será que foi essa bolinha? Vamos procurar? Vai ser difícil encontrar, lógico, porque a bolinha é tão pequena, mas vamos chegar pra cá, vamos ver aqui o que tem aqui. Ah, tá, o objetivo deles é esse aqui, ó, tá vendo? Uma bandeirinha aqui embaixo, ó. Olha que bacana. Então, o objetivo daquele grupo ali é chegar nessa bandeirinha. Vou chegar mais pertinho, vou dar um zoom aqui, ó. Chegar pertinho, tal, vamos ver, vamos tirar uma foto pra ver. Olha só, tá vendo? Essa aqui é uma das bandeirinhas, ó, o buraquinho ali, a bandeirinha. E aí? Esse aqui é a bandeirinha, ó. É uma das bandeirinhas aqui desse campo, galera. Muito bacana. Pessoal, uma curiosidade. Quando a bolinha é lançada para um lugar, né, em que a tacada se torna impossível de ser dada, como um lago, por exemplo, né, imagina ela caindo no lago, né? O que o jogador faz? Ele pode colocar em um local próximo.
né? E ele recebe uma penalidade de uma tacada extra. Olha que interessante. Então, se a bolinha vai para um local que é impossível continuar o jogo, ele coloca a bolinha no local próximo e continua a jogada e tem uma penalidade. É muito bacana, né, galera? A duração de uma partida de golfe é indeterminada, né? Não tem tempo para acabar. Enquanto uma das equipes não colocar a bola no último buraco, o jogo não é encerrado. Então vai, olha só que bacana. Vamos fazer um zoom aqui. Eu quero mostrar umas fotos aqui de baixo, ó. Olha só. Que legal, galera. Realmente um lugar muito bonito, né? Muito. Quem gosta, quem faz esse esporte que é o golfe, né? Não pode perder. O lugar realmente é muito legal para poder vir aqui jogar. Olha isso. Muito legal, galera. Vamos continuar. Vamos embora. Tá vendo? Olha só. Olha como isso aqui é grande. Olha isso, pessoal. Como eu tava dizendo, né, pessoal? O término do jogo só se dá após uma equipe colocar a bola em todos os buracos do campo. Este campo, ele é filiado à Federação Paulista de Golfe, né? E uma curiosidade, né? Em competições oficiais, os jogadores são proibidos de conversarem entre si. Olha que interessante, pessoal. Realmente é um jogo de paz, tranquilidade, né? Tem que ter muita concentração. Então, em jogos oficiais, os competidores não podem conversar entre si, cara. Olha que louco. Ó, tá vendo aqui? Tem mais um lago, vários lagos, né? Meu, isso aí deve ficar cheio de bolinha, com certeza. Porque uma hora ou outra cai, não tem jeito. Olha isso. E o corredor, mais um corredor aqui lá embaixo, vocês estão vendo? Vamos chegar lá, vou mostrar para vocês o que é aquilo lá. Pessoal, o local de saída chama-se tee. TEE, isso mesmo, o local que eles saem para começar a jogada, né? E a área de chegada se chama green, onde fica o buraco, é o local onde fica o buraco. Normalmente no tee, que é o local de saída, há um mapa para que o jogador prepare a melhor estratégia para chegar no buraco. Então no início já existe um mapa, ele vê aquele mapa e ele vê a melhor maneira de chegar até o buraco. Lá, mais um pessoalzinho, tal, tá muito bacana. Vamos continuar aqui em cima, olha que legal, galera. Aqui é a estrutura que tem aqui no campo, no campo de golfe aqui, ó. Vamos chegar mais próximo, um caminho aqui, uma estradinha. O pessoal vem andando aqui com aqueles carrinhos, né? Olha isso, cara, que legal. Eu ainda não vi nenhum carrinho de golfe. Carrinho de golfe eu não vi. O pessoal tá tudo a pé hoje. Vamos continuar aqui. Essas são as instalações aqui do local, né? São restaurante, aí tem restaurante, bar, tem vestiário, olha como é grande, sauna, piscina e muito mais. Então, para os sócios, né? As pessoas que são sócios, tem as pessoas que vêm visitar, né? Para conhecer o local, né? Este campo, pessoal, ele foi inaugurado em 1972. Ele é muito antigo, realmente é um dos mais antigos aqui de São Paulo. Para vir jogar ou visitar, precisa fazer a reserva no dia anterior. Então, se você quiser vir aqui para poder conhecer o local ou para jogar mesmo, você tem que fazer a reserva no dia anterior. Ele é aberto aí das 7 da manhã às 17 horas, né? De terça a domingo. Ele só fecha na segunda-feira. Olha só que bacana aqui do outro lado o estacionamento e tal. O pessoal vem para ver que hoje está tranquilo. O pessoal vem, põe o carro do lado de cá. Olha só, e já tem essa paisagem maravilhosa logo de frente, na hora que chega no estacionamento, ó. Olha que legal. Vamos fazer a voltinha. Ele está situado, como eu disse para vocês no começo do vídeo, né, na Estrada Velha de Santos, sem número. E visitantes aqui são muito bem-vindos. Olha que bacana. Aqui a parte de trás, a parte da frente, né, quando se chega. Muito bacana. Eu vou fazer um zoom out aqui, mostrar para vocês essa região inteira, ó. Olha que bonito, galera. Realmente muito lindo, uma estrutura muito bacana. E assim, num lugar é lindo, né? Uma paisagem maravilhosa, um lugar calmo, tranquilo. Realmente vale a pena vir aqui, galera. Olha só. Vem para conhecer, para visitar, né? E olha como é grande isso aqui, ó. Muito grande. Vou fazer aqui, dar um zoom out e mostrar a represa para vocês. Represa Billings, tá vendo? Vamos sentido a represa agora. Quero ir sentido a represa. Tá vendo aquela ilhota lá embaixo? Vamos até ela. Pessoal, outra curiosidade, o único adversário do golfista, né, da pessoa que pratica esse esporte, é o próprio campo. Uma vez que não há nada que ele possa fazer no sentido de dificultar o desempenho de outros jogadores, né? Então, o jogo de golfe é ele contra o campo, e não ele contra outros jogadores, entendeu? Então, quem conseguir jogar a bola em todos os buracos com o menor número de tacada possível é o que ganha. Não existe um campo de golfe igual aos outros. Cada um tem o seu grau de dificuldade. Por isso, cada campo
é um novo desafio. E também existem campos no meio do deserto. Meu, existem campos em tudo quanto é lugar. No meio do deserto, em regiões montanhosas e muitos outros lugares curiosos. Então, no mundo inteiro existe campo de golfe, galera. Vou chegar perto aqui, ó. Quero mostrar para vocês. Olha só, uma ilhota muito linda, represa Billings. Olha só essa foto. Tá vendo? Essa foto é de cima do campo de golfe. Muito bonito. Eu quis colocar lá para registrar para vocês verem de cima. Olha só, fazer o torno aqui, ó. Pessoal, tenho algo importante para falar para vocês. Se vocês gostam dos vídeos e querem fazer parte dessas aventuras em FPV, que é visão em primeira pessoa, ou mesmo se vocês curtem lugares turísticos, históricos, né, e querem conhecer de uma maneira diferente, de uma forma como você nunca viu, vou fazer um convite para vocês agora. Se inscreva no canal para não perder mais nenhuma aventura. E com isso, também você ajuda o nosso canal a crescer. Então, se inscreva aí no canal e faça parte desta grande aventura, beleza? E ali na frente a gente enxerga o sangradouro aqui da represa Billings. Olha que bacana. Chegar mais perto aqui para mostrar com detalhes para vocês. Esse é o sangradouro Pequeno Perequê. Olha só que legal. Realmente uma construção também antiga, né? E aqui, olha, tá realmente no meio do nada. Literalmente no meio do nada. Olha só que legal. E a ideia dela é uma pequena barragem, né? O sangradouro é uma pequena barragem de controle da represa. Esta construção, ela tem aí mais de meio século, né? A Billings aqui, pessoal, ela começou a ser construída em 1925 e ela foi inundada em 1927 para gerar energia elétrica para as indústrias de Cubatão. Olha que interessante. Então, a represa Billings, né, ela foi feita para poder gerar energia para as empresas lá de Cubatão naquela época. Olha que bacana. E aqui eles fizeram uma pequena barragem. Olha só que legal fazer a voltinha e mostrar para vocês. Ó, lá embaixo, né? Estava lá embaixo o campo de golfe, tá? Atrás daquelas árvores. Ó, o carro passando aqui. E olha só, com detalhes, né? Essa barragem que tem aqui, ó. Sangradouro Pequeno Perequê. Vamos chegar mais para cá, fazer a voltinha. Mostrar, ó, tá vendo? Tem uma estrutura de ferro aqui embaixo. Lá embaixo tem... Aqui deve morar gente aqui agora. Parece que tem uma casa aqui embaixo. E, se não me engano, mora gente. Ó, tem um... Aqui um poste aqui, ó. Um poste aquela de energia solar. Atravessar aqui para o outro lado, tem uns... Isso, tem que passar por cima aqui dos fios. Vou mostrar aqui o outro lado para vocês agora, galera. Chegar por aqui, ó. Olha só que bacana. Tá vendo? Então eles abrem essa comporta, né? E esse lado aqui enche. Então isso aí é para fazer... É o controle, né? Para controlar a represa. O nível da represa. Olha que interessante. Fazer a volta por aqui, né? Olha o passeio que nós demos até agora. Né? Andamos todo o campo de golfe, né? Fomos até a ilhota lá embaixo e agora estamos aqui no sangradouro, tá vendo? Uma casa ali, ó. Olha lá, ó. À esquerda tem um carro lá dentro, ó. Tá vendo? Demora pessoas, acho que trabalhadores, né? Pessoa que trabalha aqui, que cuida desse local, acaba morando aí, né? Olha, vamos descer um pouquinho mais. Olha que bacana, galera. Muito legal. Olha só a imagem muito bonita. Olha as comportas lá, ó. Tá vendo? Você vê as comportas, o tamanho das comportas, cara. Rapaz, vamos passar para cá. Bom, pessoal, pessoal sempre me pergunta quais os equipamentos que eu utilizo para poder voar, né? Eu utilizo o drone Phantom 4, tá? O básico, eu utilizo o Phantom 4 básico. Eu utilizo o óculos, meu óculos é o óculos Fantasia, tá? Fantasia Omni, o nome do óculos. E utilizo também o aplicativo Lite, que é o aplicativo que divide a tela, né, e dá aquela sensação de você estar dentro do drone, né, que te dá aquela sensação realmente de você estar embarcado dentro do drone. Então são essas três ferramentas que eu utilizo para poder fazer esse tipo de voo, esse voo que vocês viram aqui. Em algum local, né, eu estou sentado na minha cadeira, que vocês vão ver daqui a pouquinho onde eu estou, né, vocês estão curiosos aí para saber onde eu estou, daqui a pouquinho vocês vão ver onde eu me encontro. Passar aqui por trás primeiro, ó. Olha que legal isso aqui, tá vendo? O pessoal está colocando uma tubulação aqui, ó. Olha lá, as tubulações, tá vendo? Várias, eles estão fazendo uma tubulação aqui por baixo, ó. Muito interessante. Vamos passar aqui pelas árvores, lá no fundo da represa, meu, aqui tem muito poste, né, de fiação elétrica, tá vendo? Olha lá os postes. Muito poste para esses lados.
Tem que tomar cuidado aqui, passar aqui com fio. O fio aparece que a gente não vê. No óculos é difícil a gente enxergar o fio. Passar aqui por cima, né, do outro lado lá a represa, onde acabei de mostrar para vocês. E galera, o tempo todo, cadê eu? Chegar aqui perto aqui, opa, passar por aqui. Ah lá, ah lá. Tô vendo uma movimentação ali na frente. Aí, galera. Aí, o tempo todo, aquele de amarelo ali que vocês estão vendo é o Leonardo, tá? Um amigo meu aí que tá sempre aí com a gente, Léo, né? Está o Júnior aqui também, o Ivens está aqui também com a gente. Estamos com as nossas mulheres, tudo, e o FPV hoje foi daqui, pessoal. Olha lá. O Léo tá ali, tá tranquilo, já fez o voo dele. Pessoal, muito obrigado por assistir. Se vocês gostaram, compartilhe esse vídeo, deixe seu like e até o próximo voo. Tchau, tchau. Simple.